Bom dia e bom dia, amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Estou preparando o café da manhã. Já estou com o meu look de hoje na academia. Hoje vou tomar meu cafezinho, vou lá fazer a minha vez, né? Os exercícios físicos para ter uma boa saúde, para ser feliz, para entrar dentro das roupas, estar no guarda-roupa há muitos anos. Gente, eu confesso para vocês que tem um vestido meu que eu ainda quero entrar nele. Acho que tá difícil para entrar nele, tá difícil, mas eu vou conseguir. Então vamos lá iniciar mais o vlog? Então, para você que não me conhece, meu nome é Andréa Pacheco. Sinta-se à vontade aqui no canal. Muito obrigada pela audiência de todos vocês. Vocês que estão comigo aqui há mais tempo, beijos. Hoje eu tenho muita coisa pra fazer. Vou limpar a casa, deixar tudo organizado. Eu vou sair de novo com a minha prima. Então, tá na reta final, né, gente, da votação. E vai dar tudo certo. Deus vai ajudar que ela vai ganhar essa eleição. Vai ser boa pra Aparecida de Goiânia. E nós vamos, né, ter uma boa saúde, que ela entende na área da saúde, ela conhece muito bem. Então, vai ser muito bem-vinda aqui na área da saúde. E nas outras áreas também, né, gente? Mas mais na área da saúde, que é a especialidade dela, tá bom? Então, vamos lá? Malhar? Chegar, ó, meter o pau, arrumar essa casa. Ai, Andréa, você tem que arrumar essa casa. E eu vou arrumar, tá bom? Vamos lá? Beijo. E com a minha frigideirinha pela hora da morte. Fazendo um pãozinho de banana. Gente, não repara, tá? Ontem eu saí, ó, o que o Ricardo fez com o meu fogão. Vou ter que limpar tudo hoje, tá vendo? Olha aqui, gente, o que o Ricardo fez? Fez comida, não lavou as vasilhas. Vocês podem danar com o Ricardo, gente, dana com o Ricardo. Aquelas ali eu deixei limpas. Aí eu vou guardar e tenho que lavar essas aqui. O que que o seu Ricardo tá fazendo comigo? Assou carne lá, deixou até... Olha, vocês dana com ele. Eu tô fazendo o meu pãozinho aqui. Banana, canela... É, 2 ovos, chia e linhaça, tá? Pra me treinar. Gente, olha que lindo que está. Gente, eu vim aqui hoje comprar uns florzinhas pra plantar nos vasos que eu vou pintar. Vou levar isso aqui, ó. Não vai dar tempo de eu mostrar pra vocês, não. As orquídeas estão ali. Rapidão, peraí. Vou mostrar rápido. Olha. Que lindas. Depois eu vou voltar aqui para fazer com o tempo o vídeo para vocês devagar, tá? Aqui na Garden da Avenida Rio Verde. Hoje não dá. Então, amores, olha tanta coisa aqui em cima da mesa que eu estou fazendo. Eu estou reformando as minhas joaninhas. Essa aqui eu tô reformando, eu vou reformar isso aqui. Reformar este. Esse aqui eu fiz novo, né? Eu vou reformar esse. Eu vou pintar esse, vou reformar esse. Vou pintar minha abóbora. É, aqui, ó, eu vou fazer joaninhas. Eu tô até fazendo joaninhas aqui, ó, com pedrinhas. Vou reformar esse sapinho e esses dois aqui, tá? Cogumelos. Então, gente, eu estou reformando algumas peças e fazendo, tá? Aquele dia não deu pra mostrar pra vocês direito lá na floricultura. Mas eu estou aqui, ó. Ó lá, as plantas que eu comprei foram essas. Pra refazer uns vasos ali que eu vou pintar. Aí amanhã eu vou pintar o vaso, aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Coisa que eu fiz foi essa casinha. Tá? Aqui, gente, era um cimento que tinha pregado, eu deixei, ficou um alto relevo, ó. Ficou muito bonitinho pra colocar na decoração. Essa casinha aqui é aquela que eu tinha. Eu só reformei, fiz esse vasinho aqui. E fiz aqui, ó. Tá? Imitação aqui de um jardim, de uma trepadeira. Aqui, gente, olha, eu fiz as joaninhas de pedra. Coloquei aqui, ó, no vasinho. Coloquei essas duas joaninhas aqui também. Fiz essas duas joaninhas. Essas aqui são as filhotinhas dela. As três filhotes. Tudo com aquelas pedrinhas, tá? Então, aqui nessa mesinha ficou assim. Ainda vou fazer mais coisas pra colocar. Aqui, gente, é um quadro que eu fiz de pedra. Eu fiz um pra minha amiga Helena. Esse aqui é da minha outra amiga. E eu vou fazer um pra mim. Olha, eu preguei as joaninhas.
aqui, subindo, né, no, na madeirinha, que eu peguei aqui do quintal mesmo, as pedrinhas eu pintei, coloquei as folhas de pedras, né, com uma joaninha descendo, fiz essa pinturinha aqui, mais aqui, ó, mais joaninhas aqui. Olha que gracinha que ficou, gente, olha, uma telha velha, a Kalena me deu duas telhas, eu fiz duas. A da Helena, depois vou mostrar pra vocês, na hora que eu for lá, tá? Olha que linda. Aí eu vou lá na casa dela amanhã pegar mais pedras. Aí aqui, gente, é só provisório, tá? Eu vou arrumar uma cordinha bem bonitinha pra colocar, pra espendurar. Olha que gracinha que fica. Com pedras. Aí eu apaixonei. Vocês gostaram? Vocês estão gostando, gente, de artesanato? Se vocês gostar, eu vou ensinar vocês a fazer essa de pedra. Aí vocês deixem aí nos comentários, tá? Meus amigos, eu já tirei aquelas plantas dele, eu vou passar lá pro fundo. E tô aqui, ó, com a tinta preparada, eu vou pintar todos esses dois vasos de vermelhos. E já plantei essas plantinhas aqui, lindas. Eu vou pintar aqui, dar uma organizada aqui, tá? Aí, vem mostrando pra vocês, eu vou dar uma mão. Passar até ele ficar bem vermelhinho. Vou passar a primeira mão. Eu quero refazer bastante vasos. Quero que fique lindo. Ai, gente, eu sou apaixonada. Cuidar da casa, né, gente? Cuidar do lar. Muito bom. Então, eu tô fazendo bastante coisa de decoração pra minha casinha. Eu tenho gostado muito. Quarentena aqui, a gente quase não sai. Então, vamos aproveitar pra organizar o lar. Comprar a tinta aí, mete pra pintar esses vasos, gente. Viu? Vou passar aqui, aí eu volto quando tiver terminado. Os amigos, olha, ficou assim, ó. As plantinhas plantadas. Ainda vou limpar aqui. Dar uma varrida boa. Ajeitar. Ficou lindo. Vou mostrar pra vocês, olha, eu fiz essa casinha, né? Tem que plantar essa plantinha aqui hoje. Fiz essa casinha. Esta casinha. Tudo com as joaninhas pregadas. E esta casinha. Tá? Aí eu vou plantar elas. No próximo vídeo eu mostro pra vocês eu plantando. Olha aqui que coisa mais linda que abriu aqui em casa. Perfeita, né? A minha baguncinha está aqui, eu estou pintando ainda. Tem tinta ali, tem tinta para todo lado agora da minha casa. Aqui vocês viram, né, que tem as minhas coisinhas que eu já mostrei para vocês. Que eu coloquei as folhas aqui, né? Minha orquídea está linda, eu refiz esses aqui. Fiz este tronco e essas joaninhas. Então, vamos lá no quintal para mostrar para vocês como que está lá. Olha, aqui fica as minhas suculentas. Eu coloquei meu sapinho ali. Coloquei as minhas minhoquinhas, né? As minhas centopeias. Aqui, gente, eu coloquei esse tronco, né? Com essas joaninhas, trem. Coloquei ali, ó. As minhas samambaias. Aqui, gente, eu coloquei essa joaninha que eu fiz e reformei de novo o meu cogumelo, tá? Aqui está a minha galinha, que eu ainda vou plantar uma plantinha nela. No próximo vídeo vai estar tudo mostrado pra vocês, vou mostrar tudo. Pintei essa pedra que tava precisando ser pintada. Ainda vou reformar, vou pintar esse vaso aqui. Tudo no próximo vídeo, vou mostrar pra vocês, viu? Aqui está aqui a minha... As minhas casinhas, eu vou arrumar um lugar pra colocar as minhas abóboras. E aqui eu coloquei, que eu vi lá no canal da Sônia Marques, que eu amei. Eu tentei fazer, lógico que eu não desenho igual ela, né, gente? Mas eu fiz um passarinho ali e pintei, ó. Aqui é a minha pá. Tá? Eu quero arrumar mais pra colocar aqui no muro. Olha, vou organizar. Esses vasinhos eu vou refazer tudo. No próximo vídeo... Vai ser artesanato, tá? Se vocês estiverem gostando, deixa aí nos comentários se vocês querem ver eu fazendo mais artesanato aqui, pintando os vasos, tá? Eu quero refazer esse canteiro aqui todinho.
Eu vou refazer ele. Eu tenho aqui muito vaso para pintar, para ajeitar, viu? Que eu quero colocá-los todos ali, ó. Essa aqui é a minha baguncinha, que eu faço os artesanatos aqui em cima dessa mesa. E no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês. Amigos, muito obrigado pela audiência aqui no canal. Vou terminar aqui com essa suculenta. Maravilhosas, estão maravilhosas. Então, beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!